Olá galera do canal, um bom dia aí para vocês, espero que vocês estejam bem. Hoje eu estou aqui com a armadilha de sobrevivência para ensinar hoje para vocês. Uma armadilha para pegar pássaro. Observe aqui, eu usei dois tornos compridos, uma liga de soro, uma trava, uma travessa, a linha, um torno e essa outra travessa, pessoal. Observe que quando o pássaro vier, ela vai pisar e vai soltar aqui. Essa peça vai jogar para lá, assim fechando as patas, os pezinhos do passarinho. Geralmente o passarinho gosta muito de pisar. Quando ele vê, ele vem comendo, ó. Quando chega ele vai pisar, vai baixar e vai soltar. Pessoal, essa armadilha você pode estar usando para pegar siricora, rolinha, pombas, perdiz, jacu. Inúmeros tipos de pássaro, frango d'água, marreco, pato, paturi. Então, pessoal, como aqui eu já mostrei para vocês, agora eu vou mostrar para vocês como vai ser o desarme dessa armadilha. Será assim, ó, pessoal. O pássaro vai vir, ó, pulando, pulando, comendo. Aí ele vai pisar, ó. Tá, viu, pessoal? Muito bom. Aqui o pássaro já estaria pego, só pulando, se debatendo. Você teria um pássaro para se alimentar. Então, pessoal, uma armadilha especial, muito boa. Agora vamos fazer o segundo desarme. Ó, você vai puxar a armadilha, ó. Pegar o palito, ó. Encaixa com cuidado. No jeito, pessoal. Vamos para o segundo desarme. O pássaro vem. Viu, pessoal? Então é isso, pessoal. Até a próxima.